Hoje eu tô puta por dentro das minhas calças. Esses garotos vieram jogar bola aqui dentro de casa pra estragar minha paz. Eles vieram jogar bola aqui dentro de casa. Eu digo, vai jogar essa merda na rua. Eles vieram pra cá pra dentro de casa, jogaram, chutaram a bola, pegou no meu ventilador, quebrou meu ventilador que eu comprei há uma semana, gente. Olha essa merda aqui, vou até pegar. Desliga aí, Maico, tá ligado? Essa merda, o que aconteceu? Desliga, Maico. Aqui. Tá vendo meu ventilador, o que aconteceu com essa merda? Mas eu digo pra eles, não quebra, tenha cuidado com as coisas. Eles não têm, entendeu? Já saem jogando as coisas. Não é certo, gente. Eu não compro nada com o cu, eu não dou.